Vai, Walter. Né? Conheço. No peixe em pó, prima, tinha nem um tanto de Deus. Mas nem as grátis. Sim, Aí não em tem custo lá. aqui? Eu não vou pedir a tia pão, então vou te É, mas atender. questi, li um po' di colletto sto di torre. Ah, sì. E poi me ne hanno dati quelli della FIP. No, neanche pescato oggi, sono sempre andato in giro, sono andato da zio Foto, ho detto là, ho dato. Wow.